Não sei se é coincidência, mas no Dia Internacional da Mulher, 8 de março, acho que essa foi a melhor luta feminina que já vi em toda a minha vida. Digo, esse nível de ritmo e intensidade por 25 minutos sem trégua é coisa de super atleta. Joanna Jędrzejczyk e Weili Zheng, que disputaram o cinturão peso palha na luta co-principal do UFC 248, atiraram ridículos 35,6 golpes por minuto. As duas metralhadoras humanas soltaram 890 golpes. A maioria foi no vazio, é verdade, mas isso também acaba atestando dois pontos positivos. Um, volume de jogo altíssimo. E dois, defesa e esquiva em dia. E o negócio de fato foi muito apertado, margem mínima. Joanna tocou o Weili com 180 golpes significativos e foi tocada com 169. Mas como o primeiro critério dos jurados é contundência, efetividade, seja em pé ou no chão, é inegável que a campeã chinesa mais forte e potente sentia menos o que absorvia e balançava o crânio da polonesa toda vez. Joanna simplesmente terminou a disputa desfigurada, como diria os Raimundos, irreconhecível até para a própria mãe. Lembrou bastante, inclusive, o canadense Mark Hominick, quando enfrentou o José Aldo Jr. em 2011. E o grande detalhe aqui é que no final das combinações, a Joanna costuma abaixar a cabeça, como se estivesse oferecendo a testa para a adversária, para tentar diminuir um pouco o impacto do contragolpe que fatalmente virá, né? O famoso esconder o queixo, né? Botar a parte mais dura da cabeça para se defender. E por isso que essa região foi extremamente bombardeada. No caso, acaba sendo menos pior ficar com essa deformação passageira do que ser brutalmente nocauteada. No começo, a desafiante pentacampeã mundial de Muay Thai usou seu jab maravilhoso, a envergadura superior e manteve a distância. O Weili Zheng, mais curtinha, jogou tudo no vazio, parecia até meio perdida. Já no segundo assalto, a chinesa encontrou a danada da distância, entrou no alcance e começou a machucar. Mas aí eu fiquei com a clara impressão que a Zhang estava desacelerando, ofegante, com os braços um pouco mais lentos. E como a Joanna, que é uma maquininha, né, começa a acelerar a partir do segundo round, eu pensei, batata, o destino dessa luta tá selado. Mas não, a conclusão final é que a bicha é dura e tava se fazendo de morta para atacar o coveiro. Por incrível que pareça, pela primeira vez no quinto round, a Joanna, máquina de carro, cardio, ciborgue, olhava pro relógio de 10 em 10 segundos porque tava exausta, torcendo para acabar. Enquanto a Zheng, olha só, caloura em lutas de 5 rounds e defesas de cinturão, continuava marchando pra frente, assustadora, como se tivesse novinha em folha. Então, além do display técnico, que praticamente nivelou, igualou as ações com uma campeã mundial de Muay Thai e a pegada, né, que deixou a Joanna quase com uma gêmea siamesa no rosto, ficou claro que a chinesa tem coração, um tanque de diesel do tamanho de um tanque de um Boeing 747 e tá disposta a ir até as últimas consequências. Sobre o resultado, assim que terminou, fiquei com a impressão de 3-2 Zheng. Reassisti a luta e segui pontuando 3-2 para a chinesa. Não acho que 3-2 Joanna seria um descalabro, o assalto ao trem pagador. De fato, a luta foi muito apertada e definida por um fio de cabelo chamado contundência. Decisão dividida, um jurado indo para Joanna e dois para Zheng, portanto, justificada. Agora, as ex-campeãs Rose Namajunas e Jessica Batistaca se enfrentam no UFC 249 por uma chance de enfrentá-la. E que já estejam avisadas que vai demandar algo extraordinário, excepcional, para arrancar esse cinturão de Pequim. Mas claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus 2 centavos. Como vocês pontuaram essa luta? Acharam justa a vitória da chinesa? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo. Se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha ainda sobre o UFC 248. Falei sobre Israel Adesanya versus Yoel Romero, polêmica luta principal, e a vitória, a segunda vitória no UFC de Rodolfo Vieira, multicampeão mundial de jiu-jitsu. Vocês conferem nos links aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos. Muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.